Elton, o que poderíamos definir como gestão, né? Eu pergunto porque eu percebo que muitos têm um entendimento diferente dessa palavra. Você pode esclarecer para a gente o que é gestão de fato? O que é fazer gestão? Eu entendo que gestão é algo como se fosse um desdobramento que eu faço na administração de uma empresa. Tá? Por que, que eu considero isso? Porque gestão, para mim, é um processo técnico-administrativo, vamos dizer assim, administrativo do ponto de vista de você executar, para fim de você atingir um determinado objetivo. E é método. Geralmente, quando a gente fala de gestão, é método. Uhum. Como que, se eu tenho uma meta de crescer a minha empresa em 20%, como que eu me organizo como pessoa, como estrutura, como executivo, como parte de um time, para fazer com que ao longo do tempo eu vou fazendo ações para alcançar aquela meta. Entendeu? Uhum. Então, assim, a gestão é técnica, eu preciso ter um objetivo para cumprir, para a partir dali eu comecei a me gerenciar para aquilo acontecer. Então, a gestão para mim é isso. Então, Elton, assim, qual que é a diferença de gestão e administração? Se você puder até dar um exemplo um pouco mais que a pessoa consiga enxergar isso, assim. Tá bom. Administração, para mim, ele está no âmbito mais acima da organização. Para mim, o que é administração? Como que um administrador... O que é o papel do administrador? Ele tomar decisões de investimentos, de uso de recursos, para manter a organização em funcionamento. Tá. Tá? Então, isso está no âmbito da administração. Isso exige desenvolver métricas, desenvolver planejamento, ter regras de controle, ter regras de mensuração para isso, né? Então, para mim, isso é administração. E isso envolve operação, marketing, logística, gestão de pessoas, envolve todo o âmbito de uma organização. Então, para mim, isso é administração. Ele está num patamar, assim, poxa, o que é a minha empresa, por que ela existe e que recursos que eu vou colocar para mantê-la? Para mim, isso é administração. Uhum. Bom, a partir do momento que eu tenha isso, aí eu desdobro para o processo de gestão. Então, assim, como tecnicamente, operacionalmente, com que tipo de ferramenta, com que tipo de metodologia eu me organizo para fazer com que aqueles objetivos determinados por uma administração sejam alcançados. Tá? Então, eu posso, fazendo a troca como você falou. Se eu estou no âmbito da administração, você fala assim, eu sou uma pequena, média empresa de restaurantes. Tá? Que tipo de prato, que tipo de portfólio eu vou oferecer, como que vai ser o meu ambiente, quantas pessoas eu vou ter, quantas pessoas eu espero atender, isso está no âmbito da administração. Okay? Quando eu vou para a cozinha, tá? A quem está tomando conta da cozinha, você fala assim, qual que é a gestão que você vai ter para não faltar recurso, para não sobrar recurso, para se faltar alguém, você tem um suporte para não faltar comida para a pessoa que chegar para se alimentar. Isso é gestão. Se eu vou comprar alface lavada ou se eu vou lavar, né, aqui dentro. Isso, porque isso é gestão. Que isso tem a ver com o que foi determinado da administração, dizendo assim, olha, eu quero que um cliente venha aqui, se alimente bem, dentro de cardápios aprovados, e que ele não demore mais do que meia hora para se alimentar, porque aqui é fast food. Então, isso está na regra da administração. Como que a pessoa da cozinha ou do ambiente de atendimento vai se estruturar e se estrutura para garantir aquilo, está no âmbito da gestão. Entendeu? Certo. E isso é o que eu falei. O lavador de prato tem gestão, o recepcionista tem gestão, o cara do caixa tem gestão, quem supre a comida no espaço, for uma comida por quilo, é gestão. Ele tem que ter esse tipo de conceito, senão o negócio não funciona.